Eu vou convidar agora o nosso entrevistado de hoje, o Gabriel Leal de Barros, que é economista-chefe da Rio Asset. Gabriel, bem-vindo. Que bom tê-lo aqui comigo. Feliz ano novo. Não tinha te visto ainda. Feliz ano novo, Thaís. É sempre um prazer falar com você no CNN Money. Que bom. Gabriel, eu trouxe aqui visão de outros colegas seus e de outros bancos. Falei um pouco aqui da curva de juros, que o Felipe Sisson me ajudou, trouxe o relatório do JP, mas você vai nos ajudar aqui a navegar sobre essa reação do mercado com a tua visão, que é sempre macro, e dar uma olhada com mais profundidade sobre os riscos. Como é que você está enxergando essa trajetória de riscos e oportunidades do governo diante do que aconteceu? Tá, tem bastante risco na mesa, basicamente porque quando a gente olha o plano fiscal, né, o que possivelmente vai ser anunciado pelo Haddad, chegou até um vazamento, né, alguns dias atrás, é um plano muito ancorado, no ajuste pelo lado da receita, né? A gente viu poucas medidas de corte de gastos, são dos quase 230 bi, que foram anunciados, só apenas 40 bi são de corte de gastos. Todo o restante é em cima da arrecadação. E quando a gente olha que arrecadação é essa, são receitas extraordinárias, né? Não são receitas recorrentes. Não é um ganho de arrecadação estrutural. Então, como a gente sabe que, do ponto de vista aplicado, ajustes pelo lado da arrecadação tem um efeito negativo no PIB potencial, isso chama atenção, preocupa essa composição da consolidação fiscal que foi anunciada. Na verdade, não foi anunciada, né? Chegou a vazar alguns dias atrás. Ela não é boa porque é muito baseada em medidas temporárias, extraordinárias, e é difícil o mercado acreditar ex ante, porque são medidas que já foram tentadas antes e medidas de, por exemplo, incentivar o CARF a concluir julgamentos. Então, assim, é muito complicado confiar nesse plano de voo que foi vazado, digamos assim, alguns dias atrás. Gabriel, você olha muito no detalhe essa questão fiscal. Quantas vezes já trouxemos aqui os seus cenários e os seus cálculos para isso? E essa curva de juros que eu mostrei agora há pouco, ela mostra um custo muito elevado para a dívida. Você acha que há algum gatilho que consiga arrefecer essa expectativa e que vai manter os juros reais do Brasil elevados por tanto tempo? Quer dizer, é a consistência do plano fiscal que vai ser o gatilho para essa redução dos juros? Eu acredito que sim, Thaís. Acho que o plano fiscal bem desenhado pode sim ser o gatilho para essa redução da curva de juros em vencimentos mais longos. E aí, por isso que a composição é muito importante. Não adianta só anunciar medida pelo lado da arrecadação, né, pelo lado da receita. O corte de gasto, que é o ajuste mais estrutural das contas, precisa estar presente. Infelizmente, até agora, a gente não tem visto essa disposição, né, de cortar gasto, e a gente sabe que tem muito espaço para corte de gasto, né? Isso sim poderia derrubar essa curva de juros e ajudar o Tesouro a rolar essa dívida com um custo bastante mais baixo. A gente já mostrou em alguns momentos, inclusive aqui no CNN Money, que tem mais de 700 bi de medidas pelo lado da despesa que poderiam ser adotadas pelo governo. Tem a própria reforma administrativa, que é um tema que vem sendo debatido há bastante tempo, tem a própria fusão de políticas sociais também, que é um tema que praticamente virou consenso no Brasil, porque a gente tem várias políticas sociais desarticuladas, elas não conversam umas com as outras, tem um ganho de você fazer uma fusão enorme, parecido até com o que o Lula fez no primeiro mandato dele, quando ele fundiu programas do Fernando Henrique. Na verdade, precisaria fazer algo semelhante agora. Tem muita oportunidade, muito potencial de economia fiscal nessas duas medidas, e também tem o abono salarial, que o Banco Mundial já mostrou para a gente desde 2017, que é uma política social cara, ineficiente, ela não contribui para reduzir a desigualdade e custa mais de 20 bi por ano. A gente conseguiria fazer um uso mais eficiente, mais inteligente desse recurso. Então, assim, tem várias medidas hoje disponíveis para o governo conseguir reduzir despesas. Eu acho que esse sim seria o driver para reduzir essa curva de juros, que, como você falou, em vencimentos mais longos, é justamente essa pior percepção de risco fiscal que mantém esses juros muito altos.
Gabriel, tem uma decisão de curtíssimo prazo que o governo vai ter que tomar, que é como lidar com o aumento real do salário mínimo. A gente sabe que para cada real de salário mínimo são 300 e tantos milhões, quase 400 milhões de reais a mais, por causa do efeito cascata que ele provoca no custo dos benefícios sociais e previdenciários. Qual é a tua expectativa de como o governo vai lidar, como Fernando Haddad vai lidar com isso? Adiar o início da entrada em vigor do novo salário mínimo pode ajudar? O ideal era escalonar, enfim, quais são os seus cenários? Essa é uma possibilidade. Ele pode, ao invés de começar a validade em janeiro, empurra um pouco para frente e dilui um pouco esse custo fiscal da medida. Como a PEC da transição aumentou o pé direito, né, do teto de gastos em quase 170 bilhões, isso dá uma certa folga. Não é um cenário tranquilo, mas isso dá uma certa comodidade para o governo acomodar, dado que ele agora tem 170 bi à disposição que ele não tinha antes. Então, eles certamente vão acomodar uma parte desse aumento do salário mínimo, desse aumento do pé direito do teto de gastos que foi feito. O problema mesmo é a partir de 24, que é essas medidas estruturais que a gente está falando vão precisar ser anunciadas, vão precisar dar resultados para que o teto, né, para que a regra de gasto seja cumprida não só em 23, mas também em 24. Para 23, no curto prazo, esse aumento do pé direito que foi feito com a PEC da transição garante um certo conforto para eles acomodarem essa fatura. Gabriel, adorei essa analogia que você fez com o pé direito, né? Porque a gente já falou de teto furado, de teto retrátil, de piso que levanta, mas de aumento do pé direito. Agora, isso é um efeito contábil, né? Quer dizer, o problema continua lá, né, meu cara? Essa aqui é a questão. Agora aqui, eu preciso cumprir um compromisso que eu assumi logo na abertura do Money, de saber de você a tua expectativa para o fechamento do IPCA de 2022. O resultado sai hoje, de dezembro. A expectativa ali revelada pelo Focus é de que o IPCA fique em 5,60, 5,62. Isso vai levar o Banco Central a publicar, provavelmente hoje, a carta explicando por que descumpriu a meta pelo terceiro ano consecutivo. Acho que aqui não temos risco à credibilidade do BC, tem justificativa, né? Eu acredito que sim, tem justificativa. Eu também tenho um número próximo do consenso de 5,6. E como a gente teve muitos choques nessa saída da pandemia, é justificável. A questão toda realmente são os novos horizontes, né? 23, 24, 25, que pelo Focus, que foi divulgado ontem, está havendo uma desancoragem das expectativas tanto para 23 quanto para 24 e 25, né? Para 23 e 24, por exemplo, a gente está falando de aproximadamente, estou arredondando aqui para facilitar os números, 200 pontos de desvio do centro da meta. E para 25, a gente já está falando de 70 pontos de desvio do centro da meta. Então, eu acho que para 22 está ok, a gente teve muitos choques na saída da pandemia, é razoável, não afeta a credibilidade do BC. Mas o BC precisa entregar essa inflação muito mais próxima da meta para esse ano de 23 e também 24, 25, que hoje já está bastante desancorado. Vamos só pontuar aqui, né, Gabriel, quem está vindo na direção contrária do Banco Central é exatamente a política fiscal, né, a política de gastos, não é a conjuntura econômica do país ou uma inflação de demanda, né? É verdade, o Banco Central está pisando no freio e o fiscal está pisando no acelerador, né? Esse é o grande problema da consistência da política macroeconômica que a gente está vendo se desenhar no novo governo, né? É importante que o fiscal faça o seu dever de casa para ajudar a política monetária. Essa é inclusive uma das promessas de Fernando Haddad de manter essa sintonia. Gabriel Barros, economista-chefe da Rio Asset, obrigada, meu caro, por passar esse início de manhã com a gente. Uma boa terça-feira para você. Eu que agradeço. Boa terça-feira.